My name is Omar Dawahere, and I'm the Assistant Director at the Center for Latin American and Caribbean Studies at NYU. On behalf of our director, Jill Lane, faculty and students, we want to welcome you and our distinguished guests, Raquel Barreto, who's our moderator, Ethel Oliveira, she's the recipient of the 2020 Fundo Baobá, and Julia Mariano. They're both the filmmakers of Sementes, Mulheres Pretas no Poder, and Leonard Cortana, who's the filmmaker of Marielle's Legacy, Will Not Die. To what promises to be an insightful conversation on the legacy of Marielle Franco's example and its impact on political engagement and affecting change through activism in Brazil and beyond. Congratulations to tonight's filmmakers for their work. And a special thanks and recognition to Leonard Cortana for convening tonight's group of speakers. We are also live streaming through Claxo's Facebook page, which you can find at clicking at clax.nyu. Please make sure to follow us to learn more about future events and share our live stream conversations with your friends and networks. Please note that there will be a section with questions from the public where you will be able to share your questions through the chat. Our moderator will indicate when that moment happens. Now, I want to introduce our moderator for tonight, who will in turn formally introduce our other participants. Raquel Barreto is a doctoral candidate in history at the Universidade Fluminense in the state of Rio de Janeiro. Barreto is currently working on her dissertation titled The Black Panther Party, Visual and Political Culture, 1966 through 1973. In 2019, she shared discussions with Angela Davis and Patricia Hill Collins in Brazil and wrote the preface of Angela Davis's autobiography published in Brazil. Barreto is co-curator of the exhibition Carolina Maria de Jesus, Un Brasil para os Brasileiros, that will be shown in the Instituto Moreira Salles São Paulo in 2021 as part of its biennial. Now I leave you with Raquel. Boa noite. É um prazer estar aqui com vocês hoje, poder conversar um pouco sobre os dois documentários e conversar um pouco, apresentar um pouco da trajetória de Marielle Franco, a sua importância e o legado político da ativista intelectual, a gente não pode chamar a Marielle Franco de uma intelectual. Para essa apresentação, eu vou compartilhar com vocês algumas imagens e, a partir dessas imagens, propor questões a respeito de Marielle e dialogando tanto com os produtores e com as produtoras dialogando com o diretor do documentário e com as diretoras, né? Em primeiro lugar, é importante frisar que a população negra no Brasil é uma maioria silenciada, como dizia Lélia Gonzalez, uma importante teórica e militante do movimento negro brasileiro contemporâneo. Isso significa dizer que, no Brasil, a população negra não é uma minoria como a população negra é nos Estados Unidos. Nós somos, oficialmente, mais de 50% da população brasileira, mas que é subrepresentada em todos os cargos de comando e de todos os cargos do legislativo, do executivo, em todas as instâncias de poder. Então, para dar conta dessa relação complexa, a Lélia Gonzalez formulou o conceito de maiorias silenciadas, ou seja, uma grande maioria da população que é negra, mas que, por processos de exploração e opressão, são silenciadas. E uma dessas consequências mais visíveis e palpáveis desse silenciamento da população negra é a nossa ausência em cargos decisórios e políticos. E daí a importância de uma mulher negra oriunda da favela ocupar um lugar como Marielle ocupou. Marielle Franco, essa imagem que vocês têm aí na tela, foi uma imagem da campanha eleitoral dela e muito importante porque é essa imagem que atualmente circula
e é ressignificado em diversos contextos, né? E no primeiro plano nós temos Marielle, e no segundo plano todas essas imagens da campanha dela sempre vão ressaltar o lugar de pertencimento de Marielle, que é a favela da Maré, uma favela com uma história muito particular e com uma relação muito singular com a cidade do Rio de Janeiro. A Maré é uma favela que está muito próxima do centro, né? Então, tem uma tensão, uma dinâmica com a cidade bastante complexa. Para vocês terem uma ideia disso, se vocês vierem ao Rio de Janeiro, vocês vão chegar no Aeroporto Internacional do Galeão, e a Maré fica próxima ao Aeroporto Internacional. Então, é uma favela que divide com a cidade, né, e passa por uma das principais vias de acesso do Rio de Janeiro, que liga a parte cêntrica e sul, que é onde moram, concentram as pessoas com maior poder aquisitivo da cidade, com a parte da zona norte e oeste, onde mora a maior parte da população, e a população é a maior parte negra e a maior parte subalternizada. Então, todas essas imagens de Marielle reificavam esse pertencimento dela como uma mulher que veio da favela. Isso também tem um outro significado político, porque até então muitas das lideranças negras ou ativistas não tinham uma relação tão próxima, tão genuína com esse pertencimento da favela e não reivindicavam a favela como um lugar de possibilidades, um lugar de formação política. Essa é uma das singularidades muito importantes, o que faz a Marielle ser ainda mais significativa, além de ser uma mulher que, em sua própria trajetória, em sua própria pele, incorpora a ideia de interseccionalidade. Marielle tem esse pertencimento com a favela, e a partir da favela ela pensa a cidade. Isso muda muito a perspectiva da esquerda brasileira, em sua maior parte oriunda da classe média, sem pertencimento de classe com a classe trabalhadora. Marielle é filha da classe trabalhadora e marca esse lugar de pertencimento com a favela e pensa a cidade do Rio de Janeiro a partir da favela. Isso é bastante revolucionário. E a Marielle consegue circular entre mundos. Então, é a Marielle da Maré, a Marielle que vem de uma família do Nordeste, isso é importante a gente frisar, que é a parte mais pobre do país, da região Nordeste. A família dela é da segunda geração que chega ao Rio de Janeiro. A Maré tem essa característica, né, dos primeiros moradores serem pessoas de alguns estados da região Nordeste do país. E a Marielle se descobre negra, que é um processo muito próprio das nossas histórias de relações raciais no Brasil, descobrir-se negra, tornar-se negra. E Marielle, ao mesmo tempo, tem a oportunidade de ir para a universidade e tem a oportunidade de fazer uma pós-graduação, um mestrado, e pensar a cidade do ponto de vista também institucional e do ponto de vista acadêmico. Então, todas essas singularidades dão uma particularidade, uma força, e eu vou nomear como verdade para o discurso da Marielle, porque ela não estava pensando só a cidade do ponto de vista de alguém que vê, pensando na cidade e a favela, de alguém que vê de fora, que teoriza, mas alguém que viveu esse espaço, que vive esse espaço e está marcada por esse espaço. Ela se nomeava, uma expressão muito própria aqui, nossa, cria da favela, ou seja, alguém que veio desse território. E a partir desse território, Marielle pensou política, pensava política para a cidade do Rio de Janeiro. Essa favela que Marielle cresceu, a Maré, hoje, eu tive a notícia para uma pessoa próxima que teve conflito, tiroteio. Então, essa pessoa hoje mandou a foto para mim da favela passando trocas de tiro entre facções criminosas. É uma cidade, uma favela que fica a 20 minutos do aeroporto da cidade do Rio de Janeiro. Então, essa contradição que marca a nossa experiência no Rio de Janeiro estava presente na trajetória e na proposição de Marielle. A campanha dela foi uma campanha vereadora muito bonita, muito mobilizadora, e a Marielle usava uma expressão, eu sou porque somos. E essa expressão ela tem muita força, porque fala de uma potência, de uma coletividade. Parte da nossa experiência enquanto povo negro, enquanto comunidade negra no Brasil, é que nós pertencemos a uma comunidade, uma coletividade. Todos os nossos espaços e processos são feitos em coletividade. E Marielle frisava isso, essa marca da política negra que ela leva para a dimensão da política institucional. Há uma parte também
muito dramática da história da Marielle, que é o fato de que o dia do assassinato dela, 14 de março, é o dia do nascimento de duas pessoas essenciais para a história da população negra do Brasil. A primeira é a escritora Carolina Maria de Jesus, que possivelmente alguns de vocês conheçam, porque ela teve o seu primeiro livro, Quarto de Despejo, traduzido aos Estados Unidos. É uma autora conhecida nos Estados Unidos, né? O filme Precious foi baseado, a roteirista comenta que foi baseado no diário de Carolina, no quarto de despejo, e Carolina é um símbolo muito importante de potência aqui no Brasil, porque Carolina significa a possibilidade de uma mulher negra, de favela, que teve pouco acesso à escolarização, ela estudou apenas 2 anos de escola formal, escreveu vários livros, e a partir desse lugar de uma mulher mãe sola da favela, com 3 filhos, pensar a sua existência e pensar a cidade de São Paulo. Carolina escreveu em São Paulo isso na década de 60. O livro retrata a experiência dela na favela do Canindé nas décadas de 50, e o livro é publicado em 1960 e é logo publicado ao inglês, ao francês, há inúmeras traduções, né, e reimpressões contínuas nos Estados Unidos. E do nosso outro lado, nós temos o Abdias do Nascimento, que talvez alguns de vocês conheçam, porque ele também teve uma passagem para os Estados Unidos na condição de exilado político. E o Abdias também nasceu no dia 14 de março. Abdias é um ponto importante da política negra no Brasil, porque Abdias vive quase todo o século XX, passa por movimentos negros da década de 30, que tem características muito próprias, da década de 40, funda o Teatro Experimental do Negro, foi um artista visual profícuo, foi diretor de teatro, poeta e político, né? Foi oficialmente nosso primeiro senador da República negro, e que leva, né, formula uma perspectiva política afrocêntrica, que ele nomeia aqui no Brasil como o quilombismo. Então, o Abdias e Carolina dão contas de uma intersecção que cruza Marielle, com um pertencimento à favela, com a possibilidade de fazer política institucional, que sempre foi uma aposta do Abdias Nascimento, e esses cruzamentos. Só que Marielle é uma mulher do século XXI, então, além de encampar essa relação com a territorialidade, e além de encampar essa demanda da necessidade de pessoas negras se engajarem na política formal, Marielle vai além. Ela leva uma política de uma agenda de um feminismo negro preocupado com uma política para a sua comunidade, não a partir de um sujeito político. Mulher negra, ela pensa cidade, ela pensa Estado, ela pensa política, marcada por esse lugar de pertencimento e esse lugar, esse locus de enunciação. Então, essa é a importância de Marielle, além de ser ela mesma uma mulher negra, queer, mãe muito jovem, que é uma realidade muito presente na vida das mulheres negras nesse país, né? E, ao mesmo tempo, apesar de todas essas singularidades, Marielle morreu como morrem muitas mulheres negras no Brasil, como morrem muitas pessoas negras no Brasil. Ela foi assassinada, a gente não tem ainda o desfecho da investigação, mas como no Brasil, pessoas negras são assassinadas pelo Estado brasileiro, né? E Marielle não fugiu dessas estatísticas. Então, para a gente, por um lado, é muito potente falar de Marielle, pensar essa mulher com todos esses cruzamentos, essas possibilidades que ela encarnava. Ao mesmo tempo, é muito duro para a gente pensar que, apesar de todos esses movimentos, de todas essas possibilidades, Marielle não escapou à triste e dura realidade desse país chamado Brasil, que mata a sua população negra com uma completa indiferença. Essa semana morreram 2 meninas aqui no estado do Rio de Janeiro e morreu uma ativista no Rio Grande do Sul. 3 mulheres negras morreram. E há uma total indiferença em relação às nossas mortes, que não contam para grande parte da população. Continuamos sendo invisibilizados. Por isso a importância de afirmar o lugar de justiça para o desfecho do caso de Marielle, porque ele também é muito simbólico sobre a importância das vidas negras, né? Eu trouxe 2 imagens para vocês, porque elas também afirmam esse lugar da campanha, desse lugar de onde Marielle faz a política dela. Então, na primeira foto, acima, vocês veem a Marielle no primeiro plano, e no segundo plano está uma imagem que qualquer pessoa do Rio de Janeiro consegue identificar como uma imagem de favela.
talvez para vocês no contexto dos Estados Unidos essa imagem não seja tão perceptível, mas para nós é uma imagem de favela, uma imagem das construções, das casas sem cores, atrás no tijolo, os fios, toda a parte de infraestrutura que o Estado deveria proporcionar às pessoas que moram em favela não é fornecido, e aí essa dimensão que marca muito a visualidade, a paisagem das favelas, que são os fios cruzados, né? Esses fios também servem como metáforas para a gente pensar os territórios, a interseccionalidade, os cruzamentos, os diálogos. Então, essa é a imagem de Marielle, ao mesmo tempo, muito florida, né? O que fala de vida, de possibilidades, de semente, alegria. Essa é uma dimensão muito particular e cara da nossa, muito importante para a nossa existência enquanto pessoas negras, que apesar desse contexto brutal de desumanização, e é o que as diretoras e o diretor dos documentários que vocês assistiram comentavam, que as pessoas sempre ficam impressionadas de assistirem esses dois documentários e falarem como é possível, como essa dimensão da alegria, do desejo de viver, ainda se sobrepõe, apesar de tudo isso, porque é um dever nosso, enquanto pessoas negras, que todos esses processos de desumanização, todos esses processos não vão nos tirar o nosso ímpeto de vida. É a partir do desejo de viver é que nós mantemos e seguimos uma tradição, um legado, né? A Ethel Oliveira, diretora do Semente, comentava de uma tecnologia de mulheres negras, uma tecnologia de resistência, de ressignificação. Então, Marielle trazia isso, e não sem razão, ela usava cores muito vivas, muito, muito, muito cariocas a gente lisa para Rio de Janeiro, e ao mesmo tempo flores, né? Essa dimensão da feminilidade, que é uma outra parte importante da nossa formação cultural, da tradição, dos povos da África que nos formaram, que, diferente da perspectiva ocidental hegemônica, eurocêntrica, para nós não há uma dicotomia entre a luta, entre mulheres que são capazes de lutar, guerrear, enfrentar adversidades, e uma ideia de feminilidade. Elas não são imagens desconexas. Nós incorporamos isso como parte do que somos. Então, não há essa cisão de uma subjetividade feminina de uma coisa ou outra. Isso é uma parte, é um legado que nós levamos antes de todas as discussões de gêneros e queer studies. A nossa tradição, a tradição africana que herdamos, não vem como em oposição a essas duas dimensões do que pode se compor uma ideia do que é uma ideia de ser mulher, né? Não, sem cair em nenhuma armadilha de essencialismo, mas mesmo porque, né, eu acho que a Ethel depois pode conversar, nós, corpo e não está necessariamente, corpo e espírito podem se desconectar. Então, toda essa dimensão dessa mulher, nesse contexto árido, nessa paisagem dura, sorrindo e com essas flores e com essas cores, essa era Marielle. A segunda imagem, ela já no parlamento, e ela é muito interessante porque, se vocês assistiram Sementes, vocês vão se lembrar que uma das questões que marcantes da ação política da Talíria Petrone, hoje deputada federal, é que ela não negociou com a lógica de como uma mulher parlamentar deveria se vestir, ou seja, uma roupa formal, cores sóbrias, uma paleta neutra, né? Uma paleta de cores neutras. Ela continua afirmando esse lugar das cores, da alegria, e isso causa uma certa confusão, confusão não é a palavra certa, mas causa um certo estranhamento de que corpos de mulheres negras, ao entrarem nesses espaços, deveriam ser domesticados, ou seja, deveriam seguir a lógica branca, alisar o cabelo, não assumir as cores, assumir uma lógica. E essas mulheres negras que fazem política hoje, como nós, e a parte da nossa experiência política no Brasil, que estética, cultura e política vão em conjunto, não aceitar esses padrões e continuar afirmando esses lugares. Isso é uma dimensão muito importante, estética ligada à política, estética essa que se compromete com a vida. Então, apesar da Marielle estar nesse espaço formal, frio, do parlamento, ela se mantinha a Marielle. Um dos símbolos da campanha muito importante, essa simbologia ainda cerca o imaginário em torno da Marielle, é justamente esse turbante, o tecido que ela usava, que era a logo da campanha dela, e isso marcava a forma como identificamos ela, o turbante. Isso tem uma significação, um dos significantes que mulheres negras usam para marcar
a sua identidade, né? O marcar o seu orgulho. Todas essas características estão aí na foto Marielle, mesmo estando nesse espaço cinza do parlamento, né? Cinza como uma metáfora da frieza. Essa é uma outra imagem também muito potente desse corpo, né? Fazemos política, e vocês conseguiram observar isso nos dois documentários, fazemos políticas com um corpo que se faz presente, um corpo que está na rua. Os dois documentários têm essa dimensão da rua muito presente, porque estamos falando de uma política que não é feita em espaços fechados, burocráticos, entre seis pessoas que estão no futuro de uma quantidade. Essa política é pensada e discutida com um corpo que está na rua, um corpo, nesse caso, de mulher negra, que se põe ali, se faz presente, dialoga. Então, ao mesmo tempo, a gente olhando essas fotos de Marielle, a gente consegue sentir a força, a potência que emana nesse corpo, um corpo de uma mulher negra, marcada por todos esses indicadores. Então, essa imagem é uma imagem que tem ao fundo o Teatro Municipal, que fica na Cinelândia, um ponto central da cidade do Rio de Janeiro. Muito próximo daí está o lugar onde Marielle exercia a função de vereadora, a Câmara dos Vereadores, e atrás está o Teatro Municipal, uma construção do século XIX, neoclássica, que marca todos uma ideia de valor de cultura e de classe. Então, está aí essa imagem ao fundo, também fala muito dessas dimensões da cidade e essas dimensões da identidade brasileira, sempre cindida entre o que somos e o que a parte da elite deseja ser, né? Olhando para a Europa, tentando copiar modelos que não são nossos, que não nos referenciam, e essa é Marielle na rua. Após a passagem de Marielle, há uma dimensão que foi a iconização da figura da Marielle. Então, a gente, após a passagem dela, a cidade do Rio de Janeiro e outras partes do Brasil, em outros lugares do mundo, foram pintados com retratos de Marielle, né? Marielle é uma mulher muito bonita e, ao mesmo tempo, com um rosto muito particular e com um marcador muito fundamental na política negra da diáspora desde a década de 1960. O cabelo. O cabelo marca um lugar. E o cabelo no Brasil sempre foi um dos elementos que definiu, de alguma forma, a negritude, porque temos aqui uma presença muito forte do elemento indígena, e o cabelo, um desejo de tornar-se branco. E marcar o cabelo, não assumir uma estética branca, sempre foi um lugar político no Brasil. É parte da nossa transformação assumir esse lugar de mulher negra. É uma coisa muito comum nessa experiência que se chama transicionar, então assumir o nosso cabelo. Marielle mesmo fala isso no discurso dela, né? Essa passagem é uma narrativa muito comum entre todas as mulheres negras que vão passar por essa transição de se descobrirem quem são assumindo o cabelo. E além disso tem esse sorriso de Marielle, que é uma imagem também muito cara para nós mulheres negras, que sempre somos representadas ou com o rosto pesado, de duas formas, ou com a tristeza, com alguma coisa pesada, ou com uma cara de raiva. Então, esse sorriso, a alegria, potencializa possibilidades, né? Uma frase aqui comum que tem se dito muito no Brasil, que ver uma mulher negra sorrindo é um ato revolucionário, porque grande parte das nossas representações são ou da raiva ou da subalternidade. A Carolina Maria de Jesus, que eu mostrei para vocês, grande parte das imagens que circulam dela é sempre do rosto fechado, do olhar que não olha em frente, que não encara, mas que olha para baixo. Então, esse sorriso de Marielle é importante. Ao mesmo tempo, como todas as imagens em circulação, essa imagem tem conta as respostas, né? Da mesma forma que eu conto essa história de Marielle com toda essa potência, a extrema-direita no Brasil, os conservadores, leem Marielle de outra forma. E essas mesmas imagens, quando vão para a rua, sofrem também processos de violência. Então, Marielle foi morta muitas vezes, foi morta pelo ato brutal contra ela e o Anderson, mas também foi morta nas versões da história dela, baseadas em fake news, que foram divulgadas no dia seguinte, histórias absurdas que eu nem vou repetir aqui, porque são por demais violentas, e a imagem de Marielle foi violentada. Então, ao mesmo tempo que temos essa imagem em São Paulo, gigante, né, uma expressão que a gente usa muito para falar de Marielle, Marielle gigante, nós também temos essas mesmas imagens de Marielle na rua sendo profanadas, né? Profanadas, estou usando uma palavra forte religiosa, mas nesse sentido de sendo ultrajadas, né? Apagadas, xingamentos, como resposta dessa, e que é muito simbólico, né? Que uma mulher que tenha sido assassinada tem a sua imagem, além da sua reputação, da sua história, permanentemente violada. Então,
no espaço público que essas imagens circulam, elas sofrem disputas, a mesma disputa que a narrativa sobre Marielle passa, né, da acusação, que de fundo é uma narrativa contra pessoas negras e, ao mesmo tempo, um aspecto muito particular da cultura política brasileira contemporânea, que é a negação, a associação da agenda dos direitos humanos como uma agenda de esquerda. Em qualquer democracia liberal, capitalista, há um consenso de que os direitos humanos são universais. No Brasil, devido à existência de enormes desigualdades, um processo de violência fundador do país, a ideia de direitos humanos foi entendida e é compreendida não como uma base para qualquer acordo civilizacional, mas ela é entendida como uma agenda de esquerda, quase de extrema esquerda. Então, falar em direitos humanos no Brasil, o mínimo de um acordo civilizatório, de um acordo de organização e sociedade, é entendido como uma agenda esquerdista, de uma forma muito depreciativa. Então, a Marielle é lida sempre como uma defensora de direitos humanos e a leitura seguinte é que os direitos humanos protegem bandidos. Então, essa é uma marca muito forte hoje das elites que dominam o país, que vilipendiaram a memória de Marielle por ser uma mulher negra de favela, mas por ser uma defensora de direitos humanos. E a ideia de que direitos humanos não são direitos universais no Brasil marca a cultura política contemporânea, poderia dizer, dos últimos 10 anos, né? Um tensionamento, uma polarização, uma politização de um debate que deveria ser um debate universal. Então, a gente tem essas imagens da Marielle significada como potência, a gente tem uma violação da imagem da Marielle e, ao mesmo tempo, como tudo na sociedade capitalista se torna mercadoria, essas mesmas imagens de Marielle também se tornam commodities, também se tornam bens de consumo. Essa placa ela é muito significativa. Vocês assistiram um documentário Sementes, a história disso, como ela foi a placa, né? Consequentemente, Marielle, foram ultrajadas pelo atual governador do estado do Rio de Janeiro e por políticos de direita, que inclusive ganhou a eleição, da extrema-direita, inclusive podemos supor que sejam supremacistas brancos, apesar de que no Brasil a ideia de supremacia branca passa de alguma forma camuflada, mas a retórica toda, né? Determinados signos são signos do discurso da supremacia branca. Essa placa ganhou muitos sentidos políticos e, ao mesmo tempo, se tornou uma mercadoria. Essa última imagem da caneca e da placa ela pode ser comprada num grande site de vendas internacional. Então, você também pode comprar, consumir Marielle. As imagens de Marielle também são consumidas como notório nos Estados Unidos, como a imagem do Partido dos Panteras Negras é consumido, como a imagem da Angela Davis é consumida como uma commodity. E a imagem de Marielle também, especificamente, essa placa se tornou uma mercadoria de consumo. Ao mesmo tempo das imagens, isso ficou muito bem apresentado no documentário do Leonardo, a força do carnaval. Eu vou deixar para conversar um pouco com o Leonardo sobre o carnaval, para a gente bater esse papo, mas eu vou deixar aí a imagem da Bandeira da Mangueira como uma referência. Eu só queria agora passar duas imagens que eu acho muito, muito importantes. Essa é um trabalho de rua de artistas jovens negras que fazem esse tipo de trabalho, e aí nós temos 3 mulheres negras que são muito importantes. A primeira se chama Antonieta de Barros, foi a primeira mulher negra a ocupar um cargo no Legislativo, no início do século XX. Depois temos Lélia Gonzalez, que eu comecei citando, uma pessoa fundamental para pensar uma teoria do feminismo negro brasileiro e para pensar a base do pensamento decolonial brasileiro. E temos Marielle Franco. E a frase diz: memória guerreira não se apaga, mulheres negras decidem. E essa é uma imagem muito simbólica, porque ela está na Lapa. Eu acho que talvez seja parte da cultura de vocês, o clipe do Snoop Dogg, Beautiful, aquela escadaria clássica que aparece no clipe. Essa imagem está em frente, justamente no muro em frente à escadaria. Então, ela é um lugar muito transitado no Rio de Janeiro. E aí temos 3 mulheres que, de 3 momentos diferentes, convergem em uma agenda política para a comunidade negra com especificidades contextuais e políticas, né? Tanto Lélia e Marielle são mulheres de esquerda. Lélia pertenceu ao PT, o partido que dá origem ao PSOL, e depois ao PDT, um outro partido de esquerda aqui do Brasil. E Marielle pertenceu ao PSOL. Dessas circulações da diáspora,
Eu trago uma pessoa muito conhecida de vocês, a Angela Davis, que foi por muito tempo, centralizou por muito tempo a referência do ativismo negro no Brasil. Como um país colonizado, nós nos referenciávamos na Angela Davis como ter uma referência nossa, negra brasileira. Então, Angela Davis é mais conhecida no Brasil do que Lélia Gonzalez. Isso é realmente assim, muito estranho de se entender, mas isso é uma dura realidade brasileira. A própria Angela Davis, no ano passado, quando veio ao Brasil, reclamou publicamente disso, porque vocês precisam ter a mim como referência quando vocês têm a Lélia. Mas, desde a geração do meu pai, a Angela Davis é o símbolo do ativismo negro, a Angela Davis é o símbolo do que significa para a gente uma política negra, que significa para a gente representatividade, que significa para a gente um conjunto de valores. Angela Davis é há três gerações essa nossa referência. E hoje, Angela Davis se referencia em Marielle Franco. Então, olhar essa imagem, ela é uma imagem, uma conversa que a gente vai fazer depois, eu queria conversar um pouco com o Léo sobre isso, ela fecha uma história de engajamentos na diáspora africana e uma relação entre mulheres negras de diferentes gerações e que se conhecem. Infelizmente, como a própria Angela Davis já falou, ela só conheceu a Marielle por conta do assassinato e de alguma forma se conecta com essa história, se engaja com a atuação da família, com o Instituto Marielle Franco. E todos aí, durante a quarentena, o quadro de Marielle está lá. Então, essa imagem, para a gente, ela é muito significativa, porque fala de pontes de geração, fala de ativismos e tem esses signos, né, de uma política negra. E o afro é o elemento muito visível, o afro e as cores, né, que marcam essa política. E como última imagem, disso a gente, só vou passar, a gente depois, havendo oportunidade, a gente fala, é um trabalho de uma artista visual do Rio de Janeiro chamada Marcela Cantuária, que pintou um quadro chamado Voltarei e Serei Milhões, né? Uma frase conhecida, já usada por outros ativistas negros, mas que ela ressignifica nessa imagem que é muito forte. A gente tem a Marielle centrada na cadeira, que ficou internacionalmente conhecida como a cadeira onde Huey P. Newton, o fundador do Partido dos Panteras Negras, senta, e essa cadeira se tornou símbolo do poder negro. Vocês nos Estados Unidos sabem muito melhor do que eu quantas releituras essa cadeira já sofreu, mas ela se tornou um signo do poder negro. E aí Marielle está sentada, não sem razão, com uma pantera negra, não sem razão, com o mesmo tapete que está no quadro original, na fotografia original do Rio, só que há diferenças muito, muito importantes nesse quadro. Primeiro é que se trata de uma mulher sentada nessa cadeira, que ao mesmo tempo que tem todos os signos da suposta feminilidade, também traz uma postura como a Marielle tinha, né? Uma postura do embate. Então ela está de calça comprida, uma postura forte, né? E segurando com uma camiseta, com uma imagem da favela, que tem um helicóptero. E esse homem branco que ela segura a cabeça é o atual governador do estado do Rio de Janeiro, que estava envolvido, se vocês assistiram o filme Semente, na quebra da placa da Marielle. Quando ele assumiu o posto no Rio de Janeiro como governador, ele começou a acompanhar de perto as ações do BOP contra favelas do Rio de Janeiro. E ele foi pessoalmente em uma ação na qual o BOP, e por isso a razão aí do helicóptero, atira diretamente, antes nunca havia acontecido, nenhum governador havia acompanhado uma ação do BOP, nenhum governador havia encarnado a política da repressão, de acompanhar isso e ter um gozo ao ver essas imagens e vibrar com isso. Witzel, o governador que no atual momento encontra-se afastado do cargo, acompanha essa ação do BOP. Então, Marielle como esse símbolo que representa a favela, com isso, com a favela no peito, com a estrela, uma mulher de esquerda, com Witzel aí. Então, essa imagem ela é muito potente, porque fala de todas essas conexões e fala dessas relações. Agora, já falo, acho que fiz uma apresentação, inclusive, mais longa que deveria, eu queria passar para a gente poder conversar com as diretoras e com o diretor sobre algumas questões dos dois documentários. Sim? A primeira questão, que eu preciso sair aqui do... Eu acho que eu preciso sair, sou pessoa muito dada, sou historiadora e a gente é meio ruim de tecnologia. Mas saí, né? A primeira pergunta que eu gostaria de fazer para a Júlia Mariano e para a Eta Oliveira, diretoras do documentário Semente, foi uma pergunta assim, muito clichê que fazem para vocês o tempo todo, mas eu acho que vale a pena, num contexto internacional, ela ser respondida.
qual foi a motivação e a razão de fazer esse documentário? Boa noite, primeiramente, a todas, a todos e a todas. É um prazer enorme te ouvir, Raquel. Foi lindo essa aula que você deu, essas reflexões que você trouxe a partir dos dois filmes. Estou, inclusive, um pouco emocionada aqui, porque me fez, enfim, foi muito bonito. Obrigada. Eu vou falar um pouquinho sobre o início da motivação e aí depois a Ethel continua. A gente, na verdade, começou a entender que havia um momento histórico acontecendo que... de 2018. A Helena Dias, que é quem assina o argumento do filme, foi quem teve esse olhar apurado, né, da realidade e me chamou a atenção. E falou, Júlia, você está percebendo a quantidade de candidaturas de mulheres negras que a gente que estão pipocando na timeline, que estão aparecendo na timeline, e realmente eram várias por semana, né? A gente apareciam para a gente no nosso feed. Isso ainda aqui no Rio de Janeiro. Então, a gente decidiu sair um dia para filmar rapidamente um encontro de duas dessas mulheres, a Mônica Francisco, que está no filme, e a Dani Monteiro, numa periferia aqui do Rio de Janeiro. E foi muito potente ver essas mulheres no território, conversando com outras mulheres negras que moravam naquele território, e o que se construiu ali de possibilidades, né? De reais possibilidades, de ocupação dos espaços de poder. E aí a gente saiu muito empolgada, mas somos duas mulheres brancas, e ao mesmo tempo que a gente se empolgou muito, a gente também entendeu que nós não éramos as pessoas a levar aquele projeto adiante sem... Enfim, que a gente precisava de parceiras, mulheres negras, que quisessem também contar essa história. E aí eu lembrei de um encontro que eu tinha tido com a Ethel, uma semana depois do assassinato da Marielle, que tinha sido um encontro muito forte. Eu e a Ethel, a gente já se conhecia, mas a gente ainda não tinha trabalhado juntas. E eu segui esse meu sexto sentido. Convidei a Ethel para participar do filme. E a aceitou. E a gente começou a nossa parceria. E eu queria só frisar que a gente começou a fazer o filme sem nenhum apoio financeiro. Então, a gente teve uma percepção de que aquilo era um momento histórico que não dava para deixar passar de registro, né? Então, a gente começou a filmar mesmo sem nenhum aporte financeiro, e isso, quando eu sempre gosto de frisar, porque a Ethel, ela aceitou sabendo dessa condição. Então, ela foi muito generosa também no aceite desse convite, porque era um desafio fazer esse filme na forma como ele foi feito, né? Somos produtoras independentes, não somos herdeiras, vamos dizer assim. Então, realmente é um desafio fazer um filme completamente sem dinheiro. Depois a gente conseguiu, mas enfim, vou passar a bola para a Ethel. E gostaria de agradecer aqui novamente, publicamente, ela ter aceitado o convite, porque foi a melhor coisa que poderia ter acontecido para o Sementes. Alô? Ai, boa noite a todas e a todes. Eu estou emocionada por mil motivos. Primeiramente, essa aula super linda que Raquel nos deu. Eu agradeço demais a minha irmã Raquel Barreto por ter aceitado esse convite meu, de Léo e de Júlia, para compartilhar esse momento com todas nós aqui. Brilhante, sabia que ia ser lindo. Agradecer também mais uma vez a Leonardo
por ter armado, né, primeiramente, toda essa oportunidade desse encontro, nessa noite. E agradecer muitíssimo a Júlia de ter seguido o sexto sentido dela e me ter feito esse convite muito especial para conhecer mais sobre Marielle Franco e sobre a luta das mulheres negras no Rio de Janeiro, porque eu, como muito de vocês, também não conhecia Marielle Franco. Eu conheci Marielle Franco naquela terrível noite de 14 de março. E eu não conhecia Marielle Franco, não é porque eu estou alheia à política, eu sou uma cineasta que estou envolvida com o tema dos direitos humanos. Há 20 anos eu faço cinema no Brasil, entre o Rio de Janeiro e o Nordeste do Brasil. Então, eu não conhecia Marielle Franco justamente por conta dessa categoria que a Raquel nos apresentou a partir da Lélia, de maioria silenciada. Há mais de 50 anos, o cinema brasileiro, a TV brasileira, a mídia corporativa tem investido toda a sua tecnologia, a sua construção de narrativa em construir uma imagem da população negra, uma imagem subalternizada, uma imagem de eternos escravizados. Esse é um país que tem a segunda maior população negra fora do continente africano. Esse é um país onde aqui no Rio de Janeiro, muito próximo onde eu, Raquel e Júlia moramos, aqui nessa baía, nesses mares aqui, nesse porto do Rio de Janeiro, é que se marca o maior genocídio da história da humanidade. Isso é muito importante, a gente ter essa imagem de grandeza da catástrofe do povo preto no Brasil, e em especial no Rio de Janeiro, né? Então, se esse contingente de grandeza em números muito grande chega primeiro no Rio de Janeiro, né? É no Rio de Janeiro que será experimentado também todas as estratégias de máquina de guerra, né? Desde os tempos coloniais, uma investida muito feroz, muito letal contra a população negra. Então, assim, essa é uma construção a partir do Rio de Janeiro, de um investimento, de uma imagem de violência e de perigo sobre as populações negras, e um investimento de estratégia de guerra contra a população negra. A Raquel falou aqui, né, sobre o investimento contra a favela, né? Esse não é o primeiro governador que nós temos que tem uma política pública de segurança em torno de segregação e de letalidade contra as populações negras, né? Eu tenho 43 anos e eu me lembro bem de um momento do Rio de Janeiro onde um dos governadores, ou não sei se o prefeito, tentava fechar o túnel que dava acesso às praias do Rio de Janeiro para que as populações periféricas não fossem às praias. Entende? Então, são muitos anos, né, de investida contra o povo preto, especialmente no Rio de Janeiro. Então, eu aceitei esse convite da Júlia, sem dinheiro, sem estrutura, para fazer um filme com câmera emprestada. Depois a gente fez vaquinha, né, e conseguimos um dinheiro, né, porque eu sabia que esse filme traria imagens inéditas das mulheres negras no Brasil, das mulheres negras do Rio de Janeiro,
que seriam imagens que estão para além de um corpo que é apenas samba, sabe? Que traria uma imagem para além das mulheres que são mulheres domésticas, né? Empregadas domésticas. Esse filme traria a imagem da elaboração política das mulheres negras. Traria imagens da ousadia criativa das mulheres pretas em suas maneiras de fazer política. Então, eu aceitei esse convite muito especial da Júlia e da Helena, porque eu também fui esperta, né? E sabia que esse filme nos traria, nos levaria ao conhecimento da grandeza das mulheres pretas do Brasil. E só para complementar uma coisinha, que eu acho que é importante, um detalhe, que isso era junho de 2018, quando a gente percebeu que essas mulheres estavam se colocando na disputa da, né, por um espaço na política institucional, ou seja, elas estavam se colocando na disputa do poder. Eram 3 meses só entre o assassinato da Marielle e essa resposta, que era uma resposta clara, era uma resposta objetiva contra esse assassinato, né? Elas todas falaram isso, assim, não vão silenciar a Marielle, não vão nos silenciar. Muitas delas tinham relações pessoais, já eram amigas, já haviam trabalhado junto com a Marielle, algumas outras não, mas todas elas, no momento que colocavam a sua candidatura, também faziam essa relação com o assassinato, né? Então, é importante também perceber que é isso que a Raquel falou, citando a Ethel, dessa tecnologia das mulheres negras de se colocarem na disputa, e eu acho que não teve uma resposta mais... Não poderia ter tido uma resposta mais forte ao que foi o assassinato, né? Eu acho que elas deixaram muito claro isso. Sim. Muito bom ouvir vocês falando desse encontro, da possibilidade desse filme acontecer, que tem uma marca, depois a gente pode conversar sobre isso, mas antes eu vou perguntar outra coisa para o Léo, mas a gente tem que pensar, refletir sobre o monopólio do cinema, do audiovisual no Brasil, né? Ele é um monopólio de homens brancos, né? Não há outras presenças, os grandes cineastas, a tradição toda que formou, é esse único olhar sobre a realidade, seja na produção de documentários ou seja no, nos filmes. Mas para o Leonardo, eu queria fazer uma outra pergunta, minha pergunta ia numa outra direção, né? Leonardo, você, quando a gente fala na diáspora africana, de uma forma geral, a gente fala sempre de uma forma muito teórica, a partir do Paul Giroy e uma série de outros, do Stuart Hall, de uma série de outros autores, uma infinidade de autores que pensam o tema da diáspora, né? A gente podia, enfim, remeteu ao início do século XX, até com Garvey, mas quando a gente fala dessa diáspora, a gente sempre fala remete de uma forma teórica, mas quando você vai fazer um filme sobre a Marielle, a sua própria trajetória é uma trajetória de uma pessoa negra em diáspora, né? A diáspora de Guadalupe, depois a diáspora da França e hoje Nova York, passando pelo Rio de Janeiro. Você tem um olhar negro diaspórico de um lugar muito particular, que é o Caribe. Então, como eu gostaria de ouvir você compartilhar, a gente escuta pouco as pessoas do Caribe falando sobre, a gente escuta pouco essa enunciação do sujeito da diáspora, não do ponto de vista teórico, mas o que é olhar. Então, como o seu cinema, como o documentário que você produz está marcado por esse olhar, porque é um olhar transdiaspórico, né? do que é uma experiência comum do ser negro no Brasil, ser negro na Martinica, ser negro na França e ser negro nos Estados Unidos. Queria que você comentasse como é que isso se revela na estética do seu filme, na proposta do filme, do documentário. Primeiro, muito obrigado. Eu vou dar tempinho à Eduarda para mudar de canal, porque eu vou falar em inglês. Então, para pessoas que precisam de interpretação em português, é tempo agora para trocar e usar como o canal da português, porque vou falar em inglês. Muito obrigado. So first of all, I would like to say thank you very much for CLACS and NYU. It's extremely important that this event happens in Portuguese. This is, for me, also a way to tell that
all those stories and all those this Brazilian culture needs to exist in Portuguese. And I would like to thank Clax for organizing this for us. Thank you, Raquel, and it's a pleasure, Ethel and Julia, to be with you tonight on this panel. As Raquel, you were saying, I'm coming from Guadeloupe, French Caribbean island, and France, and I identify within the Black diaspora, the African diaspora. And my dissertation is about the circulation of the fight and also the life, and the end is very important in that question of Marielle Franco abroad, in the Caribbean, in Europe, but also in the US. One of the reasons that for me, shooting the carnival and working with Ethel was working with me on that movie, is also because we have to teach and we have to spread the message that carnival in Brazil has always been political. And this is a notion that many people abroad don't know, because the gaze that people from abroad has about Brazil and the Brazilian carnival will be a lot about the performances, will be a lot about the sexualized body. But this year in particular, 1 year after the execution of Marielle Franco, the political nature of the carnival went even further, according to many people, because this was a time when Mangueira, the group, the samba group, actually decided to pay tribute to Marielle Franco with opening an history of Brazil, of Black figures of resistance of Brazil that have been silenced in Brazilian history and internationally. Now we are, as a diaspora, very much involved and active to call out racism, but we also need time to create a history and to tell our history of figures of resistance. This is a time where statues are being toppled in many places in the world. And I would like to remind Auntie June in Martinique, this was actually one of the first places in 2020 to actually start the wave of those statues and calling out for colonial figures to be honored and to pay tribute. But we also have to ask the question, which are the figure of resistance that we want to put on the new statues? Who are the figures of resistance that we want as a diaspora to exist in the history books? The murder, the execution of Marielle Franco happened in a very specific moment of Brazilian retreat of democracy. After the impeachment of Dilma Rousseff, we have seen that many Western media, for lack of a better word, have been having a gaze on what was happening about Brazil that was not serious enough. And many organizations and associations, I'm thinking about Defend Democracy in Brazil, for instance, in the US and many other countries, I'm also thinking in France, many collectives that I'm following, needed to correct the way Western media were actually exposing what was happening in Brazil. There was a very strong lack of seriousness. The way we used to call the president the Trump tropical is already a very colonized way to see Brazil and not to take seriously the retreat of democracy and all the different discrimination and action that the government before and today now is actually targeting women, black person, black people, and also people from the favela. So I think that as a diaspora, when we look at Brazil, and Brazil has been a very strong focus of our analysis and look, as Ethel was saying, 60% of the population in Brazil is black. And this is already something that little people know abroad because of the lack of representation and the lack of circulation of black narratives outside of the country. So we have as diaspora to amplify voices. And I want to underline that. They are not silenced, they need to be amplified. We call a lot about the second death and the second tragedy of Marielle has been silencing black women in the political debate, has been silencing the people from her community. This is why I also want to pay tribute to the Instituto Marielle Franco, that has been fighting with that grief that they transform into a fight to also empower people and to continue to spread the legacy. And for me, this movie was not about Marielle per se. The movie was to pay tribute to the black women that were actually spreading that legacy and to show the force of resistance and the joy within that actually that fight.
In the movie Mayeli's Legacy will not die, we have Monica Cunha, a very strong activist and human rights defender, that said they were expected from us that we will be crying and that we'll be stuck into that moment of despair. But we have shown that we have been able, after 1 year, to create a festival, to see all the activism on the walls everywhere in the city, to see that every day when I was in Brazil and in Rio, events happening all over the city, all over communities, because Marielle was such an intersectional persona, bringing so many communities together. This is the message that we haven't seen much in media. And this is the message that many diasporic organizations have been fighting to bring to actually other places. And then the very last thing that I also wanted to say, and this is important, when we do this kind of movies, we need to be organizing discussion as we do today. Celebrating Marielle in this space is a celebration, but this is a polarizing figure. I'm doing my dissertation talking with activists in Europe, for instance, and in the US. They have received death threats just because they are fighting for Marielle's legacy. And this is important today, that we want social change, and if we want social change, we should also be able to protect people that are fighting for us. Marielle is a reminder that there is not only one way now to push for social change, but we need to keep in mind, and I'm sure that Julia and Etel will speak also about that with Cementis, that people for defending our right, access to the right, are today targeted and threatened. And this is our role to respect that and to fight against it. Leonardo, obrigada. A gente vai abrir agora para perguntas. Vamos abrir agora para pergunta. Enquanto as perguntas vão aparecer aqui, uma pessoa pergunta, agradece a apresentação e pede para vocês falarem sobre o processo, falar sobre... Leonardo, help. Você pode me ajudar aqui com a tradução da pergunta? Enquanto o Léo, desculpa, falha, enquanto o Léo vai me ajudando aqui na tradução, eu vou pedir para a Júlia ou para a Ethel atualizar um pouco o que tem sido a ameaça que as parlamentares negras... A gente teve essa eleição em 2018. Este ano, em 2020, nós tivemos eleição para o cargo de deputado estadual e governador, outros cargos políticos, e mulheres negras foram eleitas no Brasil todo, e quase todas as mulheres negras estão recebendo ameaças de morte. Mulheres negras, mulheres brancas trans, inclusive candidaturas indígenas, né? O Brasil também os povos originários têm sido vilipendiados nesse contexto também, assim, de forma muito brutal, desumanizada também. É importante falar sobre a questão indígena dos povos originários no Brasil. Então, também teve nessa última eleição um florescimento de candidaturas indígenas, que é um fato inédito. No Congresso Nacional, até o momento no Brasil, nós só tivemos dois parlamentares indígenas. Em toda a política institucional no Congresso Nacional, só tivemos dois parlamentares indígenas, um homem indígena e hoje uma mulher indígena, uma deputada federal. Então, eu gostaria que vocês compartilhassem, enquanto a gente vai organizando aqui as perguntas, a situação específica e do caso de uma das personagens do documentário, a Talíria. O que está acontecendo hoje com a Talíria aqui no Rio de Janeiro, porque eu acho que é importante a gente atualizar essa questão. Ah, Júlia, quer ir, não, nessa? Você trabalha muito com povos indígenas também? Posso? Então, a gente está vivendo uma situação gravíssima. Essa semana, inclusive, teve um movimento de todas as mulheres que estão sendo ameaçadas, né? Elas foram eleitas a vereadora, né, vereança? E elas fizeram abaixo, na verdade, primeiro uma campanha, vamos dizer assim, na internet, né? Onde todas elas postaram as ameaças que receberam, são todas ameaças muito violentas, de morte, inclusive. Teve uma das vereadoras que ganhou aqui em Niterói, que é uma mulher trans negra, a Beni, que inclusive na ameaça, quem estava ameaçando colocava o endereço dela, né?
Então, são ameaças de morte, são ameaças muito violentas, todas elas fazem referência a Marielle. Ou vou fazer com você o que fizeram com Marielle. Então, para a gente entender que isso não é um crime que aconteceu em 2018 e só poderia ter acontecido naquele contexto. Não, absolutamente. Inclusive, desde 2018, a gente teve um agravamento nas ameaças de morte, tanto urbanas quanto rurais e indígenas. Né? Praticamente todas as lideranças indígenas estão ameaçadas. E no caso específico da Talíria, ela inclusive levou as ameaças à ONU. A Talíria, ela teve que sair do Rio de Janeiro por conta das ameaças, porque a Polícia Federal interceptou uma ligação onde se detalhava um plano concreto de assassinato da Talíria. Eu gostaria de lembrar que a Talíria acabou de ter uma filha, ela é mãe, tem 6 meses, a criança, a Moana, e ela estava, nesse momento que se descobriu a ameaça concreta de morte, ela estava ainda em licença maternidade. Mas ela teve que interromper esse momento da vida dela e teve que deixar o Rio de Janeiro. Ela agora está em endereço não divulgado por conta dessas ameaças, e ela levou essas ameaças à ONU, e em paralelo começaram a surgir, logo após a eleição dessas outras mulheres, essa onda de ameaças. E aí elas então formaram esse movimento, é algo bastante recente, isso foi da semana passada para agora, e a gente está vivendo uma situação extrema de ameaça de morte. A gente tem uma situação bastante violenta, principalmente no campo e com lideranças indígenas. A gente tem casos internacionalmente conhecidos, como o de Dorothy Stang, talvez alguém aqui conheça. Que é isso, né? O Brasil, ele tem esse dado. Em 2015, a gente era o país que mais assassinava ambientalista, né? Defensores do meio ambiente. E pelo andar da carruagem, ou seja, como está o ritmo das coisas, a gente vai voltar a ser o país onde mais se assassina defensores de direitos humanos. A gente está agora nessa situação bastante séria. Ah, eu poderia... Vai, quer continuar, Júlia? Não. Eu poderia acrescentar um pouco, dizendo até um pouco sobre uma parte do processo do filme, né? Que quando a gente estava na montagem, eu e Júlia... E pensando trilha sonora com essa incrível musicista, que é a Maíra Freitas, né? E tem aquela cena que é a cena quando a Renata sai de casa, né? E vai tomar posse, aquele momento da posse da Renata, da Mônica e a Dani Monteiro. Aí a Maíra pergunta para a gente, qual que é o sentimento que vocês querem com essa cena? É a alegria, né? A posse, né? Um grande dia? Eu e Júlia tínhamos muito claro que não era simplesmente uma trilha sonora que fosse que ambientasse os sentimentos da alegria. Porque a gente sabe que aquela era a vitória do dia, né? Porque o racismo no Brasil não dorme, o racismo no Brasil não cochila. Então, tinha que ser uma trilha sonora que fosse bonita, mas que não fosse festiva. Elas tomaram posse naquele dia, e uma semana depois, a Dani Monteiro, que foi a terceira parlamentar eleita, ela tem o seu carro vandalizado com palavras racistas na porta da Câmara, uma semana depois. Então, é isso que eu falo, que é a tecnologia das mulheres pretas. As mulheres
pretas não têm a chance de ter o luto, de ficar em depressão. Elas rapidamente precisam se reconfigurar para dar resposta à própria vida, à própria família, né? Vejam, né, a resposta da família da Marielle com o Instituto Marielle Franco. A resposta da viúva, né, que foi, correu todo o mundo, né, a Mônica Benício, correu todo o mundo para poder visibilizar a voz, né, amplificar a luta de Marielle Franco. A Talíria, a Mônica, são amigas da Marielle, né? A Renata é chefe de gabinete da Marielle. Então, assim, elas estavam muito perto da Marielle, né? E não podiam fugir à luta, sabe? Assim, o corpo se prontificou logo. E também uma marca importante que está no Sementes é que ocorre esse assassinato em março, e em julho tem a Marcha das Mulheres Pretas no Rio de Janeiro, na data do 25 de julho, que é o Dia da Mulher Afro-Caribenha, né? Então, assim, ali é um momento importante onde vai mudar e se solidificar toda uma agenda, uma nova agenda do movimento negro, uma nova agenda das mulheres pretas, que é a ocupação política do campo institucional. Então, assim, as mulheres pretas ali apoiando umas às outras, né? Então, essa questão do coletivo, da coletividade, dessa prontidão das mulheres pretas em seguir com a vida é para dar sentido a uma coletividade que elas estão sendo representando, né? As mulheres da favela, né, elas não estão fazendo uma guerra diária em causa própria. É pela vizinha, pela família extensa também, né? Assim como Marielle, enquanto vereadora, e essas mulheres também, pensando numa coletividade. Eu vou encaminhar alguma das questões que foram feitas aqui, mas eu só queria fazer dois comentários que eu acho que é importante frisar. O primeiro é que mulheres negras atuam, né? Se a gente fizer um recorte preciso no que se chama movimento negro no Brasil, desde o final da escravidão, mulheres negras sempre foram atuantes nos diversos movimentos negros ao longo do século XX e século XXI. A diferença desse contexto, que é um paralelo com os Estados Unidos, é que mulheres negras sempre foram atuantes, mas as vozes públicas, os dirigentes, sempre foram os homens negros. Mas, na base, o trabalho foi construído por mulheres negras. Essa geração de mulheres negras, tanto no Brasil como nos Estados Unidos, mudam essa chave e assumem elas o protagonismo público. Esse é um primeiro ponto. Então, sempre foram mulheres organizadas dentro da sua comunidade política. Um outro ponto também que eu acho que é importante é a gente entender que o que a gente está chamando de tecnologia de resistência, dessa força, tem um custo alto para as nossas subjetividades, tem um custo alto para mulheres negras em termos de saúde mental. Esta geração ainda não consegue colocar um bem-estar físico, um bem-estar emocional. A ideia de uma saúde é uma saúde no sentido completo, holístico. Isso é um debate muito delicado que a gente precisa também entender, que é desassociar e o que a gente tem usado como tecnologia, que em algum momento a gente também possa ter esse espaço da fragilidade. Eu acho que a nossa geração, a gente ainda não vai conseguir isso, nem as mais novas. Talvez daqui a duas, três gerações, mulheres negras possam também exercer o seu direito público à fragilidade, porque também é uma guerra desumanizada e sempre temos que estar forte respondendo a isso. E esse direito à fragilidade, que é parte da experiência humana, né? O direito a esse momento, por razões de sobrevivência nossa e da nossa coletividade, a gente sempre tem que estar respondendo isso, né? E a gente tem
tem sido uma... Não é sem razão que o Movimento de Mulheres Negras, a marcha que iniciou em 2015, colocava o bem viver, né? Eu acho que, nesse sentido, o movimento das mulheres indígenas está bem mais avançado do que a gente, porque elas colocam o bem viver e o bem-estar com a terra. Elas ainda fecham o ciclo de todo um processo, né? Que a gente ainda... Eu acho que essa é uma discussão política, não só para a comunidade negra, não só para os povos originários, para a sociedade, para as coletividades, né? Que a gente consiga associar nosso bem-estar enquanto indivíduos, o bem-estar nosso enquanto sociedade, uma relação com o planeta. A gente ainda não conseguiu avançar nessa discussão, mas que precisam vir. Eu entendo que a liberdade e as nossas lutas são construídas, não acumulativas, porque a gente hoje vive recessos no Brasil e os Estados Unidos também passa por recesso, França passa por recesso, não são garantias, mas que as agendas e a nossa concepção de liberdade, ela vai avançando de geração em geração. E os nossos desejos do que é um viver em sociedade justa e igualitária, ele também vai aumentando. Então, acho que eu desejo muito que as próximas gerações de mulheres negras no meu país possam ter uma vida mais amena do que possam viver coisas que eu e Ethel não vamos conseguir viver. Infelizmente, que mulheres negras de gerações anteriores tiveram condições ainda muito mais difíceis do que a gente. Eu acho que isso é um desejo para o futuro. Agora, voltando aqui para as perguntas, os comentários são parabenizando os dois documentários, as pessoas muito felizes, e tem uma pergunta recorrente que é como podemos ajudar a fazer ecoar essas vozes do Brasil com as contribuições concretas, né? Isso é importante. Uma outra pergunta, como é que foi o desafio de fazer esse filme no Brasil, nesse contexto também contrário à perspectiva política de Marielle. Uma outra pergunta vai no sentido da qual foi a reação do filme, e eu aproveito e estendo essa pergunta para o Leonardo, né, como foi a reação dele do filme no contexto que ele passa, e como contribuir para que as vozes negras ecoem, e como contribuir, né, como parte de uma comunidade política internacional, né, que a gente possa fazer ecoar essas denúncias, essas questões para fora da realidade brasileira. Então, acho que vocês poderiam... Essas são algumas questões aqui. So, then I'll start? Vou falar, né? Ok. So, one thing that is, for me, also very important to remind is to say that also that resistance has to go online. Marielle has been, and the legacy of Marielle and the image of Marielle has been the victim also of fake news and proliferation all over the world of extensive criticism and extremely wrong information about her life. And that really reminds me all the time the question, who has the power to memorialize Marielle Franco? So this is a first, and this is something that we can do outside of the country. Again, amplifying voices of persons that have the power, that knew Marielle, that know the context, and to keep the political essence of Marielle Franco. When I'm traveling and I see the way Marielle Franco is presented in different countries, you cannot memorialize Marielle without the political commitment. You cannot memorialize Marielle without the police violence. You cannot memorialize Marielle without speaking about blackness and speaking about anti-racism. And in a country like, for instance, France, that have a lot of issues about race, we have, and we are fighting against that idea that Marielle becomes sometimes a person without race. And since she's so intersectional, it's easier for some people to remind her as a feminist or as a person from the LGBT community. And many people are telling me, for such an intersectional person, how should we do to actually memorialize well Marielle? There is one thing, and one thing that is very important. Marielle wrote text. Marielle was also an intellectual. Her thinking, how she was theorizing about the favela, about the human rights, about the discourse of Black women in politics, is the intersectional thought that do need any translation, not only the translation of language of what she wrote. And sometimes I have the feeling that the way we are doing and using the symbol of Marielle is actually removing the brain and the political power of her thought.
And I think that as diaspora, as people living abroad, we have to remind that she wrote and she had discourses. So this is a first. Second thing around the question of the reception, the film went to India, the film went to different countries also in Europe. And obviously one of the questions all the time is why Marielle was such a dangerous woman. And I'm wondering with that feedback that people are still undermining what is doing politics and activism in Brazil. So if one thing can be very important to remind with what happened to Marielle, Marielle is one woman among many, many women, black women, activist person in politics, as Julia was saying, people working also in indigenous issues that are killed, murdered, and executed in the country. There is one question that is important. Who ordered Marielle Franco murder? We cannot do any event, we cannot do any memorialization without asking who ordered the murder. And this is one of the questions that still needs to resonate, because if we don't have justice for Marielle Franco, despite all the mobilization that this is happening now in Brazil, what is going to happen for the image of democracy in Brazil? This is such a dark moment for Brazilian history that this ask and this call for justice needs to be in each and every tweet, each and every event that we are organizing. I think this is important. And then as a last thing, again, in the question of memorialization, this is a political crime. This is a political crime. Marielle was murdered because of her political commitment, what she was writing and advocating against police violence, what she was doing for empowering people from the favela. And this is a hate crime. Marielle was an Afro-Brazilian, LGBT, single mother, sociologist, academic, all those different identities that in Brazil, in the current administration, are the target of threats. And we should always remember both political crime and hate crime. This goes together. Marielle was an intersectional person with all those identities, not only because she was, but also because she was advocating and working for. One of the last projects that she had in the parliament was the day of visibility for the lesbian celebration, the lesbian day in Rio. This is already important for the lesbian community to remember that her murder, her execution is also lesbocide, that many trans women, many lesbian women are just murdered and executed for their sexual orientation or gender expression. The idea behind the symbol is not to be using the beautiful face. And when I use beauty, I want to put a provocation because people are telling me we love Marielle because she's so beautiful. Her afro, she looks like Angela Davis. Beauty has always been a tool of transnationalizing figure of resistance. But let's not depoliticize what who she was and who she was advocating for. Eu queria, sobre a pergunta, como se pode ajudar de fora, eu vou colocar aqui no chat o endereço do Instituto Marielle Franco. Eles aceitam doações internacionais. O Instituto Marielle Franco foi criado pela família da Marielle, né? Após o assassinato dela. E ele, o trabalho é basicamente fomentar as sementes. Eles dizem regar as sementes de Marielle. E eles fizeram uma agenda também, enfim, uma agenda política, né? E alguns candidatos e candidatas, principalmente, se comprometeram com essa agenda nacionalmente, né? Uma agenda que basicamente é de defesa de direitos humanos, especialmente da mulher negra. Então, uma forma concreta de ajudar, para além do que o Leonardo falou, é também aportar financeiramente para o Instituto Marielle Franco, para que eles possam seguir o seu trabalho de apoiar essas outras mulheres negras que foram eleitas, que é uma coisa que a Aniele fala muito, né? A gente quer essas mulheres vivas, né? Quem vai cuidar delas? Quem vai protegê-las agora que elas foram eleitas, né? O Instituto Marielle está se colocando como esse lugar, esse instituto defensor da vida dessas mulheres e do fazer político delas. Então, eu acho que aí é uma forma bastante concreta também de ajuda. E sobre a pergunta se a gente quer seguir filmando, que eu vi aqui que a Natália fez, a gente adoraria, a gente não tem dinheiro
O nosso problema é esse, assim, todas as políticas públicas culturais brasileiras foram destruídas, eles fizeram agora uma política pública emergencial para a época da pandemia, mas, enfim, não havia possibilidade aí de se conseguir um financiamento para um outro filme, e a gente não tem, como eu disse, somos produtores independentes, a gente não tem, sem uma política pública concreta, a gente não tem como fazer filme. E essa é a situação atual de boa parte das pessoas que trabalham com cultura no Brasil. Estamos sem nenhuma possibilidade. Então, é isso. Essas histórias estão rolando, mas a gente também não tem como filmar, infelizmente. Não, muito rapidamente, eu gostaria de complementar. Eu tenho um computador lento aqui, que eu queria colocar também no chat o link para o Fundo Baobá, que é um fundo que apoia outras mulheres negras. Eu sou bolsista desse Fundo Baobá. Agora, nesse exato momento, apoia mais de 100 mulheres negras financeiramente, nas suas maiores diversidades, né? Mulheres pretas do Sudeste, Nordeste, Norte também, e também colocar no chat que recebe doação, né? Se mantém assim, e também colocar no chat o link da revista Brejeiras, que eu acho que é talvez uma das poucas revistas lésbicas, né, que existem aqui no Brasil, uma revista feita aqui no Rio de Janeiro por mulheres que também foram companheiras de Marielle. Inclusive, esse grupo de mulheres que faz a revista Brejeiras é que estava apoiando que Marielle aprovasse na Câmara o dia da visibilidade lésbica no Rio e perdeu por 2 votos, né? Então, esse grupo de mulheres é que estava pensando com Marielle esse projeto de lei. E todas contam que esse dia foi um dia muito duro para ela, né? Perder essa votação na Câmara foi um dia muito duro. Então, eu acrescentaria esses 2 links. Né? Dizer que tem 20 anos que eu faço cinema e não tenho uma câmera. Então, assim, essa coisa de não ter o financiamento público, né? O governo atual acabar com todos os tipos de financiamento público do Brasil, para nós que somos produtoras, diretoras da periferia, sabe? Povos, diretores indígenas, sabe? Não sei como vamos fazer os nossos próximos filmes, entende? Então, é uma catástrofe muito grande, em termos de política pública cultural. E aí, por fim, responder a segunda parte da pergunta, como é que foi fazer esse filme nesse momento de tamanha diversidade do Brasil, né? Eu sempre digo que eu, Júlia, toda a equipe do Sementes estávamos envolvidas com o melhor do Brasil, com o melhor do pensamento, o melhor da ousadia política, o melhor da ação, não só uma ação para a esperança, mas uma ação ativa de construção de novas possibilidades do mundo. Nós, da equipe do Sementes, estávamos dentro dessa possibilidade, acompanhando Renata Souza, Talíria, Jaqueline, Tainá, Mônica Francisco. Então, a gente passou por esse momento, né? Vocês podem ver ali o Ele Não, né? Que era um momento de extrema esperança, uma ocupação política das ruas pensada e promovida pelas mulheres brasileiras. Então, eu e Júlia estávamos dentro disso.
Quando a Renata ganhou, eu estava na favela da Maré com a Renata, a Júlia estava em Niterói com a Talíria, então a gente estava envolvida nisso. E eu estou envolvida nesse clima, nessa ação, há 20 anos que eu trabalho com o tema dos direitos humanos, há 20 anos que eu trabalho com as ialorixás, né, com o povo de terreiro, não sei como isso vai ser traduzido aí, mas é dizer que quando a Angela Davis vem ao Brasil, ela fala isso, ela fala, por que que vocês ficam me procurando ao norte, uma vez que vocês têm as mulheres, as ialorixás dos terreiros de candomblé, que têm construído toda uma memória, que têm construído toda uma ação de política pública, em vários sentidos, no sentido da saúde que a Raquel trouxe aqui, levantou, são os terreiros que acolhem a população da periferia do Rio de Janeiro, do Brasil. São os terreiros que vêm perpetuando a língua, perpetuando a nossa memória ancestral, a nossa tecnologia, que vem perpetuando a filosofia ancestral. São os terreiros de candomblé. Então, eu, como sou uma mulher do terreiro, é isso que tem me movido no meu caminho no Brasil, obstante qualquer situação de governo. Porque essa situação do governo brasileiro está muito ruim agora, mas ele é ruim há 500 anos. E o povo preto tem passado por isso, e os povos indígenas brasileiros passam por isso há 500 anos. Então, se eu estou viva hoje, sou cineasta, é porque os meus ancestrais me sonharam hoje assim. Sonharam com a minha liberdade. Então, é desse pensamento, é dessa filosofia, é dessa ação e dessa espiritualidade que eu me cerco e passo pelo Brasil. Então, assim, é difícil? É difícil, foi difícil. Mas a gente está sempre assim, envolta a esse melhor, ao ousado, ao profundo que nos move no país. Então, a gente consegue passar pela tragédia brasileira menos adoecida, né? Eu gostaria de lindas suas palavras, Ethel. Traz uma dimensão muito mais profunda na nossa existência, né? Porque cabe mencionar dois aspectos importantes, né? Além de todas as políticas interseccionalizadas que Marielle representava, ela era membro de um partido de esquerda, e a gente vive uma ressaca no Brasil de uma onda de extrema-direita após governos de esquerda. Isso é um debate que a gente não vai conseguir fazer aqui, mas tem uma particularidade desse debate importante. Então, público americano entender, a gente tem um revival da Guerra Fria no Brasil hoje, que chega a ser, assim, se não estivéssemos vivendo isso, seria motivo para programas de humor, mas nós vivemos isso, vivemos uma lógica de como se a gente ainda estivesse no contexto da Guerra Fria da década de 60 e 70. Então, todo esse imaginário da Guerra Fria, que vocês, como estadunidenses, conhecem muito bem, nós vivemos hoje. E isso não é por demais lembrar que Marielle também era mulher de um partido de esquerda, um partido que traz socialismo no nome e liberdade, e isso também traz toda uma série de complexidades para Marielle. E todas essas candidaturas que a gente está falando de perseguição são mulheres que vêm de partidos de esquerda ou centro-esquerda, que passam por esses processos de perseguição, tanto as mulheres negras como mulheres trans.
Um outro aspecto que eu queria só destacar, que o Leonardo completou muito bem, a respeito da circulação das imagens, né? De como essas imagens circulam desassociadas do discurso político. O mesmo caso da imagem da Angela Davis, que eu comentava, uma imagem extremamente popular no Brasil, a primeira tradução do livro dela ao Brasil só aconteceu em 2016, apesar da imagem dela circular desde da juventude do meu pai, que já conhecia e sabia identificar quem era a Angela Davis. Ao mesmo tempo, a primeira publicação da Lélia Gonzalez, que eu mencionei para você, uma das teóricas mais importantes do Brasil, aconteceu de forma independente por um coletivo pan-africanista em 2018, agora que uma editora comercial entendendo a relevância. Depois que a Angela Davis falou que resolveu publicar. É uma outra intelectual muito cara e muito, muito especial para nós. Beatriz Nascimento só teve o seu primeiro livro autoral vendido, comercializado de forma, pelo mesmo coletivo, de forma independente. Então, essas imagens são desassociadas do seu conteúdo político e mulheres negras são desautorizadas intelectualmente, tornadas essa commodity, essa mercadoria. Então, por um lado, essas imagens têm potência, possibilidades, ao mesmo tempo, essas circulações tiram os discursos políticos. E, no caso, tanto da Angela Davis como da Marielle, mas da Angela Davis, acho que talvez mais no Brasil, elas circulam como imagens que são consumidas no mercado neoliberal, imagens como de commodities, como imagens para vender creme de cabelo, imagens para vender qualquer coisa, essas imagens são ressignificadas nesse contexto. E da Marielle, o Leonardo falou, na França, no contexto que ela circula especificamente, desassociado da marca que, de uma grande definição de Marielle, que é o seu pertencimento enquanto mulher negra, essas imagens são desassociadas. A gente esquece que a Marielle tinha um mestrado e que ela tem uma dissertação, uma pesquisa sobre a UPP, que é a Unidade de Polícia Pacificadora, que a gente também não vai conseguir desenvolver aqui, e que ela vai elaborar. Ela tinha um pensamento extremamente sofisticado. Eu convido a vocês que entendem o português, que procurem no YouTube as falas de Marielle, vocês vão ver uma mulher preparada para assumir o posto político, que ela estava lá. Então, não era uma representação que hoje no Brasil tenha sido uma tecla muito batida, uma representação. Essa representação pode ser vazia, ela pode ser só um rosto negro, e vocês nos Estados Unidos sabem muito bem do que eu digo, ser só um rosto negro, desassociado de um compromisso político com a sua própria comunidade e uma possibilidade de se engajar e assumir determinados lugares preparadas para isso. Então, Marielle tinha se instrumentalizado para poder assumir esse lugar. Então, é importante a gente frisar isso e que a imagem dela, o simbolismo dela seja acompanhada da produção, porque mulheres negras são historicamente na diáspora, mulheres negras e mulheres indígenas, mulheres racializadas, são historicamente desassociadas de um pensamento teórico, né? Somos sempre objetos falados, mas temos produção intelectual, desenvolvemos epistemologias, que tem sido um debate muito importante hoje no Brasil. Mulheres negras têm epistemologias, essa que Ethel descreve, né? Uma epistemologia ancestral que é guardada e passada pela oralidade, marca da nossa cultura afro-brasileira, mas também tivemos e temos mulheres negras que tiveram a oportunidade de escrever nos moldes ocidentais acadêmicos, escrever texto, ter produção textual. Então, importante frisar esse lugar de uma mulher negra produtora de um conhecimento sobre a política e sobre a cidade do Rio de Janeiro, essa configuração tão especial que a Ethel falou desse lugar, antes de esse conceito de necropolítica ser falado por pensadores aí, nós já vivíamos a necropolítica, a gente só não tinha nomeado isso, mas a gente sabia exatamente o que isso significava, baseado na nossa experiência aqui, tanto no Rio de Janeiro e como uma outra cidade muito singular, todas essas violências e experiências que é Salvador, né, capital do estado da Bahia. Uma última pergunta ou na conclusão, pode ser a ideia, né? Eu gostaria de convidar as diretoras e ao diretor que encaminhasse suas palavras finais. E primeiro, gostaria de reforçar aqui o meu agradecimento a esse convite. Gostaria de agradecer a presença de vocês aí do outro lado, que isso é muito importante, que reverbere o que nós falamos aqui. Isso é muito importante, esse momento tão... Vocês nos Estados Unidos estão respirando, a gente ainda não está respirando, literalmente nós não estamos respirando. Então, que se reverberasse e que se amplificasse essas discussões que estamos fazendo. Obrigada. Eu queria só agradecer muitíssimo ao convite, a essa noite, a escuta de vocês, a aula da Raquel,
E dizer que eu fico muito honrada de poder, de alguma forma, colaborar para que a história da Marielle seja amplificada, seja cada vez mais conhecida, e também no que a gente pode agora falar sobre o que está acontecendo no Brasil, né? Então, é realmente muito importante esse evento e queria agradecer novamente a todos e dizer que eu aprendi muito essa noite. Muito obrigada. Eu posso ir. Agradecer demais. Está muito bom. Eu adorei essa noite. Obrigada, pessoas que estão aqui com a gente. E, sabe, eu quero muito agradecer essa audiência e essa aula incrível da Raquel, as palavras geniais do Léo, né, minha companheira Júlia aqui no apoio também. Obrigada demais. Clax também. E dizer que em conversa com a Raquel, né, antes da gente começar, ela levantou uma imagem do filme Sementes, não é nem uma imagem, né? É um som, que é a chuva que abre os sementes. Né? Dizer que naquela noite do 14 de março teve uma tempestade muito grande no Rio de Janeiro, uma tempestade de água, de raios e trovões no 14 de março. Um negócio que foi místico mesmo. E eu queria dizer, nesse sentido, que tem uma filosofia, né? Uma frase de dentro dos terreiros do Candomblé que diz assim: ninguém segura a água. E a Marielle, ela é essa água que ninguém segura. Sabe? Ela é essa força que ninguém segura. Sabe? Essa fluição. A Marielle é um transbordamento. A Marielle foi um transbordamento nas nossas vidas, sabe? Todo esse contingente de mulheres pretas que começaram a se candidatar, um monte de travestis, povos indígenas. Eu acho que se deve muito, infelizmente, por essa gota d'água, esse transbordamento que é a Marielle, sabe? Que é a Marielle, não que foi a Marielle, que é a Marielle, porque eu sou de uma tradição espiritual que cultua a ancestralidade e Marielle presente, sim. Marielle está entre nós, né? Essa força, essa energia. Na minha tradição espiritual, a gente não acredita nessa coisa de alma, a gente acredita na energia. Então, essa energia da Marielle é essa energia da água que ninguém segura. O Léo me mandou uma foto dos 1.000 dias sem Marielle Franco, das mulheres da Martinica. O Léo me enviou um print do Instagram de mulheres lésbicas de Nova York pedindo justiça por Marielle. Então, assim, então eu até me perdi, gente, do que eu queria dizer, mas era fazer essa ligação com essa chuva que tem no início dos sementes, com essa força e com essa energia de água que ninguém segura, de fluição, de transbordamento, que é a Marielle, essa gota d'água que foi esse assassinato que ninguém aguenta mais viver sob essa marca do genocídio brasileiro, sabe? Mas água também, né, tem muitas metáforas que podemos fazer sobre água, mas principalmente de ser essa energia e esse elemento da cura. A Marielle é uma imagem da cura.
o filme Sementes, Marielle's Legacy, We Not Die, é a imagem da cura, pela cura. E é esse cinema que eu, Léo e Júlia queremos fazer. Pela diáspora, pelos povos indígenas, com as mulheres da periferia, com as mulheres da floresta. Sabe? Então, quero agradecer demais a minha ancestralidade de estar aqui hoje com vocês, agradecer toda a presença, agradecer, Claxo, novamente, Léo, Júlia, Raquel e toda essa audiência que está aqui conosco hoje. Muito obrigada, muito axé. Before leaving the last words to Raquel, and thank you so much, Raquel, for your generosity in sharing not only your lived experience, but also your message to. And also Eduarda, because we went a little bit over what should have been expected for today. So I just want to also talk about things that Ethel and Julia brought. We have to celebrate, we have to fight against the lack of justice for Marielle, but we have to celebrate her life. Marielle is also life. And what she has accomplished in almost those 40 years of life must be an example, not only for Brazil, but also to speak about the movement of Black women, but also to speak about the diaspora. So this is for me important, that the crime, the execution is one thing, but her life is also another thing that needs to be reminded. The second thing that I think is important also is the memory. We are people today, tonight, having that conversation because Marielle was a community organizer. I speak to all those collectives and they're like, we love the pictures of Marielle when she's with the people and this is what we use, and we are not used to those images. But if you go and if you see the movement of Black women, this is where they are, in the street all the time, organizing people. This is what is happening. And movies should be, in that sense, a place for discussion and Q&A. I've watched so many lives of Ethel and Julia every night, two lives speaking about all these things. This is amazing. This is activism for me. It's not because you take images and make a movie that you are an activist, but when you create spaces of discussion, spaces of act of transformation, this is where you start amplifying voices and doing this activism. So, not being afraid of organizing discussion, this is healthy. We are living under this pandemic. We didn't talk about that also today. Activists are so exhausted, living with the memory of death, living with the memory also of injustice, in a moment of pure isolation, in a moment where we have also to fight against all those moments of depression and of moments of mental health issues, as you talked, Raquel. We also have to support those discussions and to create those spaces. I think that the only way we are going to somehow create also a memorialization of the legacy of Marielle is by action. And the action, and I don't want to be provocative by that, it's not only an hashtag. Talk to people, create a community, translate the text of Marielle, translate the subtitles, do films, make it travel and create conversation. And I'm very, very happy and thankful today for Clax to organize that event and to help us organize that event, because what happened in terms of energy, that shuvia, that water that we also had for the results of Mangueira, this huge rain that is the power and the spirit of Marielle that came when the Mangueira, the favela, the power of Blackness and the power of Black joy actually won the Carnaval of 2019, is telling us that we have to be celebrating together as a community. Marielle is a community organizer, and in all of us, we also have that power, or to be, or to help, or to transform this dialogue into a community. So thank you so much. I leave you the last word, Raquel. Boa noite, muito obrigado para todos. And Eduarda, thank you so much for this amazing work tonight. Agradeço aqui a oportunidade, agradeço a participação de vocês e deixo vocês com as palavras de uma outra intelectual e ativista muito importante do Brasil, chamada Beatriz Nascimento, que teve uma morte muito trágica, vítima de feminicídio, e ela falava das possibilidades nos dias de destruição. Na nossa tradição política, isso se chama quilombo.
E a ideia de nos juntarmos e coletivamente encontrarmos suas soluções e possibilidades é nos aquilombarmos. Então, deixo uma mensagem aqui das nossas primeiras organizações políticas, que eram quilombos, nos aquilombemos. Boa noite. Thank you all for sharing your experiences, for sharing, for creating great art, for continuing to share the legacy of the work and fight of Marielle. Thanks for all who came here. Thanks to Lola for the great work with the interpretation. And thanks, Leo, also for convening this great group of people.